Comissão de Constituição, Justiça e Redação analisou 13 proposições. Destas, 11 receberam pareceres favoráveis. De autoria do deputado João Henrique, do PL, está apto a regular tramitação projeto de lei que proíbe o manuseio, utilização e queima de fogos de artifício e artefatos pirotécnicos ruidosos em Mato Grosso do Sul. O objetivo da matéria é beneficiar idosos, crianças, pessoas com autismo e animais que sofrem com barulho intenso. Quanto à proteção à saúde, ressaltamos a hipersensibilidade auditiva no transtorno do espectro autista. Artigo científico demonstrou em relação à hipersensibilidade auditiva que 63% dos autistas não suportam estímulos acima de 80 decibéis. Hipersensibilidade auditiva no transtorno do espectro autista. Consta, por outro lado, que a poluição sonora, advindo da explosão de fogos de artifício, pode alcançar de 150 a 175 decibéis, ou seja, cerca de 2 vezes mais que o limite suportável pela maioria da população autista. O presente projeto de lei, assim, tem por objetivo a tutela do bem-estar e da saúde da população de autistas residentes no Estado, além da proteção ao bem-estar de crianças e idosos. Quanto à proteção ao meio ambiente, diversos estudos científicos demonstram que o efeito ruidoso dos fogos de artifício acarreta danos para as diversas espécies animais. Segundo o relator, deputado Barbosinha, a lei já foi sancionada no município de São Paulo em 2018. E em março de 2021, o Supremo Tribunal Federal julgou constitucional a lei municipal, afirmando que ela é primordial para a saúde da população e para a proteção dos animais. O Supremo anteriormente entendia que essa matéria ela se enquadrava dentro da proteção e do consumo. E nesse novo entendimento ele entendeu que saúde e meio ambiente preponderam as relações de consumo, a relação de produção e a relação de consumo, e por essa razão entendeu que a lei municipal era constitucional. Nas lições descritas, portanto, resta nítido de que não haverá incompatibilidade de eventual legislação estadual com norma municipal, já que essas devem ser harmonizadas, prevalecendo a que atribua maior proteção aos valores da saúde e meio ambiente, valores preponderantes, tutelados, no caso, em estudo. Portanto, diferentemente do que foi decidido, e aí, obviamente, que a jurisprudência ela muda, ela altera, ela se atualiza, acompanhando a linha da decisão do Supremo Tribunal Federal. Na mesma reunião, os membros da CCJR decidiram pela regular tramitação do projeto de lei de autoria do deputado Antônio Vaz, do Republicanos, que assegura atendimento assistencial, psicológico e de saúde a ser fornecido pelas instituições de ensino ligadas ao governo do Estado. O objetivo do projeto é de apurar denúncias de violência sexual praticada contra estudantes dentro das instituições de ensino, além de prestar serviços de acolhimento para que essas vítimas não abandonem os estudos. O aluno terá o sigilo do atendimento, o abono de faltas, gratuidade de provas de segunda chamada e possibilidade de realização de atividades alternativas.